Aqui, ó. Isso aqui, gente. Que vocês estão vendo é outubro. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Então. Isso aqui é outubro. Olha a. Cadê as, cadê a... as ontes? Cadê as Mentira. Gente. Não, peraí. peraí. Peraí, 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 que Eu tô. Eu tô... Tô, vendo... tô vendo coisas. Cadê as ontes? Vocês estão enxergando as ontes aqui? Pelo amor de Deus, cadê as ontes? Caraca, a Zontes sumiu. Meu pai amado, cara. Cara, a Zontes perdeu a Amazon. Não é possível, isso aqui tá certo. Que isso, cara. Caramba. Putz, velho. A Zontes foi de base, mano. Foi mesmo aí, ó. Olha aqui, o Gabriel. Tirou as palavras da minha boca, a Zontes foi de base. Que? Cadê a Zontes, cara? Buraco que a enfiou as ontes, meu amigo. Cara, as ontes perdeu pra Amazon. Perdeu pra Amazon, meu pai amado. Que que cara, que buraco, bicho. Nossa, será que tá certo isso aqui mesmo, velho? Não é possível. Não, aí Deixa eu consultar outro mês aqui, setembro. Deixa eu dar uma olhada em setembro. É, olha lá, setembro as ontes emplacou 50. Né? A Amazon não tá aparecendo nem na foto. Mas as ontes estava ali na zona de rebaixamento. Cara, as não ficou nem nas 20 primeiras. Nas 21 primeira Perdeu pra Rotom. What? Ant-Man. Cara, perdeu para Ducati. A moto mais barata da Ducati é 70 mil. Meu Jesus, cara, que buraco. Não, enterrou, literalmente enterrou as ontes, cara. E é uma pena. É uma pena. Sinceramente, é uma pena. Que não são motos. Ruins. Não são. Mas isso que mostra pra gente que as Zontes foi de base. Já era. Era uma vez um sonho chamado Zontes Brasil. Acabou. Acabou, velho. Se isso aqui realmente tiver certo e a Fena bravo, né? De outubro de 2023, lembrando que estamos no dia 8. as Zontes não apareceu nem no top 20, cara. Já era. Olha isso. Não emplacou menos que 30 motos. E, nossa, cara, que. Que judiação, velho. Judiação mesmo. É uma judiação mesmo, tá? É minha internet véio, que tá uma merda, gente. Olha isso. Meu Deus! Ou então mudou de nome, é verdade? Pode ter mudado de nome, né? As vezes mudou de nome. As outras saiu da evidência, a JTZ não soube trabalhar a máquina. Ninguém mais fala dessa moto. Você falar que é chinesa. Cara. E pior que, há um tempo atrás, quando eu falava, cara, a, a JTZ... Enterrou as ontes. Já era. As ontes sumiu. Tinha gente que comentava, falava assim: você é negacionista. Isso não vai acontecer. Olha aí agora. Cadê as ontes no G20? Cadê, velho? Já era. Era uma vez um sonho chamado Zontes no Brasil. Acabou, velho. Não tem podia. Se realmente tiver certo isso aqui que eu tô olhando agora, as ontes já eram. Menos de 30. Cara, perdeu pra Amazon. Nem sabia que tinha coisa. Nome de Amazon. Olha isso aqui, vamos ver de novo. Vamos ver de novo aqui. Foi na bravo de outubro, tá? Foi na bravo de outubro, ó. Isso aqui é de setembro. Setembro, as ondas estava aqui, ó. Na marca do pênalti. 50 modelos. tá, ó, Em vigésimo, 50 motos, Só que agora, em outubro, as ondas não apareceu nem no G21. Então as ondas, meu amigo, já foi de raça para cima, foi de americanas. Perdeu pra Amazon. Que que é isso, cara? É uma pena. Literalmente é uma pena. E agora eu pergunto para vocês. Quem comprou as ontes se lascou de verde e amarelo. Porque o que já não era barato agora que. Meu Deus! Cara, enterraram a marca, velho. Acabou, acabou. Cara, pior que é uma pena. É uma pena. Nem o site tá querendo entrar. Nem o site tá querendo entrar, meu amigo postando representantes da Kinko no Brasil deu vergonha a ler mataram a marca com escuta defasados ou fora da realidade com a, a ótima a k -550. caramba velho era pra onde está aí no meio mas foi querer dar uma de ronda aumentar que isso velho os ons pulou da ponte mesmo pulou Moto de 35 cavalos, super completinha, segura, tecnológica, e os caras conseguiram matar a marca aqui, mano. É verdade. E o coração aperta só de saber que a GK-350 tá vindo aí. O que eles vão fazer para conseguir reverter a situação? Cara, eu não sei, velho. Eu não sei. E a GK-350 era o meu sonho, cara. É, é realmente uma pena. Realmente uma pena, porque podemos ver que o consumidor literalmente acordou. Entendeu? Acordou, velho. Não tem condição. O... Meu Deus, eu tô, eu tô embasbacado até agora. Caramba, as 11 não apareceu nem no 21 bicho. Já era, já era. Você não entende, mano. A verdade é que as 11 não tá aí, não está aí, pois é por ordem alfabética. Ah, é verdade. Ai, obrigado, Guilherme. Pô, gente, vocês também, viu? Tá maluco, hein? Ô. alfabética, gente. Ó. Vocês também, viu? Que sirva de exemplo pra bajar de não fazer merda, é verdade? Tem essa.